Fala galera, tudo tranquilo? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. A dica de hoje, pessoal, barulho na suspensão traseira da Ford Edge 2012. Essa buchinha, pessoal, que tem nesse braço aqui, olha lá, totalmente estourada, tá? Vou tirar o bracinho fora, daí eu mostro pra vocês fora aqui. Vou substituir só a bucha, tá? O cliente comprou no Mercado Livre a bucha. Pessoal, a bucha que veio foi uma bucha Axis, tá? Mas pra mim, é a bucha do Del Rey, aquilo ali que veio. Porque não é a mesma coisa aqui, ó. Mas o tamanho aqui é o mesmo, que encaixa aqui é o mesmo. Mas o tubo do meio não é igual, mas dá certinho aqui, tanto a distância quanto a furação. Porque esse braço é um braço mais caro, né, pessoal? Um braço carinho. Essa bucha aqui estaria boa. Enquanto a peça original estiver boa, pessoal, tu vai deixando. De repente coloca aí um braço paralelo com as buchas ruins, vai te durar bem menos. Ah, pessoal, esqueci de falar, ó. O lado de cá até eu acho que sairia sem baixar o quadro, mas o lado de lá não sai. Eu até baixei aqui o quadro do lado de cá também, soltei esse parafuso aqui. E esse aqui, ó. Esse aqui, tá? Para poder baixar lá. O que mais tem nessa caminhonete aqui é bucha nessa suspensão traseira. Aqui tem bucha, aqui tem bieleta. Ali tem as buchas do estabilizador ali. Aqui tem bucha na balança. Aqui tem bucha nessa outra balança que tem uma regulagem aqui de cambagem. Bucha que mais tem aqui, galera. Se for uma batidinha assim, tipo assim, uma coisa bem seca, pessoal, é as bieletas provavelmente que tá batendo. Se for um barulho mais xoxo, assim, blu, daí geralmente é bucha de balança. Aqui é o braço curvo da suspensão traseira. Deixa eu tirar fora ali para nós poder mostrar. Tá aí, pessoal. Olha a folga que tem aqui. Olha, ele gira. Ó, tem que ser preso, né? Então fica aquela batida chata na traseira lá. Aí, estourou ali. Aí é o ponto que começa a pegar no ferro. Aqui, vou medir aqui pra vocês, ó. 46. 46,5, tá? Esse aqui, ó, 46, tá? Mas é muito pouca diferença, não tem problema. Outra diferença, aqui ó, o miolo é mais fino. Esse aqui o miolo é mais grosso, ó. Tem menos material de borracha aqui na volta. Esse aqui tem mais, tá? Vamos ver aqui agora. Aqui dá certinho, pessoal. Eu já fiz o outro lado. Aqui tem 37, ó. Isso aqui é muito parecido com a bucha do Del Rey. Antigo, se eu não me engano. Que o moderno tem uma aba na lateral. Pode ser que seja, pode ser que não, mas com essas medidas tu consegue saber. Se for numa autopeça. Aqui o buraco tem 14. O buraco tem 14 milímetros. Então aqui 46. Aqui 37. E aqui 14. É essas medidas da bucha que eles vendem no Mercado Livre para ela, tá? Mas não é 100% a mesma bucha, tá? Muito parecida com a do Del Rey. E aqui, ó, a parte da carcaça tem 36, tá? E essa outra aqui, ó, é um pouquinho menor também, mas não tem problema nenhum em relação a isso aí. Tá bom, galera? Agora eu vou trocar lá no... Para trocar, tu coloca uma ferramenta embaixo aqui, ó. Calça aqui, né?
Em cima eu coloco um cachimbo, bota na prensa, faço passar para o outro lado. Depois coloca essa aqui, divide ela. Sim. Não tem mistério nenhum, tá, galera? Deixa eu trocar isso aqui rápido, porque a gente tá com peça do carro. Daí a parte lá de trocando na prensa, não sei se eu vou poder mostrar. Nem que eu vou botar filmar lá. Pera aí que eu mostro pra vocês. Pessoal, só me repara a bagunça aqui, é o canto da bagunça aqui. Para tirar ela, eu usei um cachimbo 27. Isso aqui é um pistão de freio de palio. Primeiro, o que eu faço? Primeiro eu coloco ali, tá? Tem essa pastilha aqui grande. Por que primeiro tu solta ela assim? Porque daí primeiro isso aqui vai pegar em toda a beirada lá, parelhinho, tá, pessoal? Às vezes coloca lá o cachimbo primeiro, ele atravessa e não solta. Pesado? Deixa eu ver se não tá calçado. Tem que cuidar também às vezes para não calçar aqui embaixo, né? A bucha. Mas não tá calçado. Se eu consigo trocar na morsa, até consegue, mas tu vai passar um pouco mais de trabalho. Tu vai ter que tirar a bucha da... Vai ter que tirar a bucha aqui da... O miolo da bucha, enfiar uma serrinha e cortar a capa da bucha. Daí ela se fecha e tu tira na morsa, senão tu vai estragar a tua morsa. Reto. Tá bem, ó. Agora soltou, agora eu coloco aqui. Pesado. Tá bem pesado, cara. Não calçou lá embaixo nem nada. Ele atravessa às vezes ali, ó. Ali um pedaço de borracha ali. De repente um cachimbo 28 seria melhor. Cachimbinho 28 acho que era mais certo, mas eu não tenho cachimbo 28. Vou tentar alinhar bem lá para ver como ele vai. Vai ser bem alinhadinho. O outro saiu de barbada. Esse aqui tá incomodando nós. E note que ele não tá pegando na lateral. E lá ele passa lá dentro também. Ó. Que tá pesado mesmo. Viu, pessoal? Nem tudo é barbada. Ó. Coloquei a buchinha nova. Aqui tu coloca o mais alinhado que tu conseguir.
Uma vez dar uma pancadinha na bucha. Fazer ela dar uma encaixadinha primeiro lá, né? Dá uma jambradinha. Pessoal, para aqui eu peguei cachimbo 30. Ó, o cachimbo 30 encaixa certinho ali. Só na beira do ferro, ó. E não pega na borracha. Quanto mais retinho tu conseguir colocar, melhor. Mais alinhado, melhor. Se tiver alguém para te ajudar, melhor ainda. Agora tu vai cuidando, né, pessoal? Fica meio dividida a bucha aqui, ó. Dá um pouco. Tu deixar sobrando de um lado, deixa do outro. Ó, o tanto que eu deixei aqui, ó, tá certinho. E pessoal, essa bucha aqui é Axios, viu? É original essa bucha aqui. Marca Axios. Agora é só montar lá e deu, tá? Se tu gostou do vídeo, deixa teu curtir, deixa teu comentário, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, ajuda o nosso canal a crescer. Um forte abraço aí e valeu! Ó, pessoal, aqui como é Axios, ó. Tá ali o Axios 313. Mas eu procurei por essa referência e não achei. Mas ela é muito parecida com a bucha do Corcel 2, galera. E se eu não me engano, o Del Rey também é antigo. O Del Rey mais moderno, ele vai ter uma aba aqui assim na bucha, tá? Se eu não me engano. E o Del Rey antigo não tem essa aba. Que é a mesma bucha do Corcel 2, da balança inferior. E superior também é mesmo, do Corcel que vai mudar só. Daí pega e dá uma pesquisada pelas medidas que eu te passei, que eu acho que é a mesma bucha. Ó, pessoal, eu fabriquei esse cavalete aqui para caminhonete, tá? Ele é bem reforçado. Daí ele é mais alto também que os meus outros cavaletes. O que eu fiz? Eu coloquei aqui na ponta da balança. Aí tu baixa, levacar com cuidado, tá? E encaixa esses parafusos aqui, ó. Primeiro. Porque eles são bem ruins de encaixar. Se não levantar aqui, tu não consegue encaixar esse parafuso daqui, ó. E aquela bucha lá, ó, tem que ser apertada no chão, viu? Como aqui o braço do macaco já ficou bem folgado, eu já dei um primeiro aperto aqui já nessa posição, que aqui já tá como se o carro estivesse no chão. Tá? Então já dei o aperto que eu consegui dar. Agora eu vou levantar o carro para terminar o serviço e dou o fim do aperto em cima, entendeu? Porque eu já encostei o miolo da bucha com ela com a suspensão baixa. Porque se tu apertar aquela bucha lá com a suspensão toda ela aqui, ó, para baixo, essa parte aqui do montante para baixo, como quando o carro ergue, isso aqui desce, né? Se tu apertar aquela bucha lá com isso aqui, ó, para baixo, no caso aqui arriada, quando tu colocar o carro no chão com a suspensão subir, ela vai dar uma torcida no miolo da bucha lá e vai te durar pouco, entendeu? Então tu tem que apertar esse carro, se for na rampa é melhor ainda. Daí tu aperta na rampa ele. Ou com ele assim calçado aqui já que nem tá, ou com ele no chão. Ele é um carro bem alto, eu acho que tem como entrar ali embaixo depois, com ele no chão, tá? Mas o aperto é importante ser feito com a suspensão já elevada como se estivesse no chão, tá bom, galera?